Escribúselo, mi querido. Ah, você sabe? Eu adoro. Não, podia ser só o tema alto, não precisa ser tão caracterizado. Eu tô participando com a mobília dessa homenagem ao Clube da Esquina, assim, é maravilhoso. Eu fui ao primeiro show, foi fantástico, foi incrível. E aí depois receber o convite do Claudinho pra participar foi muito bom, tô super feliz, cantando duas músicas que eu adoro. É isso aí, eu acho que o show vai ser maravilhoso. Próxima convidada. Ela sempre trabalhou com audiovisual, teatro. E ano passado ela resolveu investir tudo na música, porque ela sempre cantou desde pequena. E diz ela que o sonho dela mesmo é ser cantora. E que cantora, viu? Vamos lá, receba com palmas Lorena Nunes. Olá. Boa noite, gente. A famosa nega. A famosa nega, né, velho? Thank you.
ficar em ele não vai, não. Faz parte, não. Vai depois banheiro. Vou pegar assim. Por que que todo mundo fica sem respirar na hora do banheiro? Mas, tipo, uns 3 centavos mais rápido. Assim, 3 centavos pra comprar o quê? Porque se for um bombom.